Olá, boa tarde a todas, boa tarde a todos. Estamos aqui em mais uma Estação Sabiá na TV 247 e eu muito feliz aqui que estou com meus grandes amigos, premiados e importantes fotógrafos, Nana Moraes e Rogério Reis. Boa tarde, Nana, boa tarde, Rogério. Boa tarde a todos e todas e todes. Estamos Todos. aqui de novo. Ótimo, né? Sempre bom estar com vocês aqui para falar de fotografia, que é essa arte tão especial e tão que vocês representam tão bem, né? Queria dar as boas-vindas aqui a Roberto Sávio e Jonas Júlio, que são novos membros aqui do canal. Boa tarde para a Heloísa. A gente já está aqui com mais de 600 pessoas assistindo a gente e vai aumentar. Boa tarde, Alberto. Enfim. Vamos conversar hoje. O nosso tema hoje é um tema que eu acho super bonito, que é a fotografia humanista. E antes da gente entrar propriamente no assunto, mas já entrando, né? Porque o que a gente vai falar tem tudo a ver, né? A gente estava até conversando aqui um pouquinho antes. A gente vai falar agora de coisas que aconteceram recentemente, que é o livro recém-lançado pela Nana, que chama Ausência. E a exposição do Rogério, intitulada Onde Está o Sujeito, que também está em cartaz até agosto, né, Rogério? 14 de agosto. 14 de agosto, no Centro Cultural da Justiça Federal, aqui no Rio. Então, eu queria começar primeiro falando. Vamos conversar, e o Rogério também vai conversar um pouco sobre o livro da Nana. Que é um livro super bonito. Eu não consegui, enfim, botar aqui as fotos, mas eu vou mostrar a capa do livro, olha, chama Ausência, que mostra as mães, a realidade das mães encarceradas. A Nana vai explicar melhor para a gente, porque é um livro que mostra a solidão, o impacto que é muito grande dessas mães encarceradas, né? E aí ela fez todo um trabalho por meio de bordados, cartas dessas mulheres presas a seus filhos, e isso se transformou num lindo livro. Então vamos começar com isso, né? Nana, fala um pouquinho de como você pensou o seu livro, como é que você foi buscar esses elementos, né, para a fotografia, quer dizer, você foi costurando, bordando a sua sensibilidade, né, nessas fotos até criar esse livro. Como é que foi? Como é que foi essa ideia? Então, vamos lá. Eu vou voltar um pouquinho para trás, só para contextualizar o livro, porque ele faz parte de uma trilogia de livros, né? É uma trilogia de livros que chama-se Desamadas, onde eu me encontro com mulheres que são estigmatizadas, que são excluídas da sociedade perversa, né? E que vivem constantemente enfrentando preconceitos e, enfim, né, resistindo e sobrevivendo. O primeiro trabalho que eu fiz foi Andorinhas, onde eu me encontro com mulheres que trabalham como prostitutas de estrada. Nesse primeiro trabalho, nesse primeiro livro, que foi lançado em 2011, eu me encontro com cinco mulheres: Dorothy, Jerenilza, Simone, Roseli e Betsy. E a partir dos nossos encontros, o livro coloca o leitor em encontro com elas também, né? Uma coisa que me é muito cara nessa trilogia, nesse trabalho e na própria fotografia que eu exerço é o encontro de forma absolutamente horizontal, absolutamente junto com quem eu estou conversando, enfim, com quem está contando sobre a sua história, né? Porque eu também busco não recontar essas histórias, eu busco desvelar as histórias e trazer o leitor, o espectador, as pessoas a refletirem sobre essas situações, a refletirem sobre essas histórias a partir
das mulheres com quem eu me encontrei. Então, o primeiro foi Andorinhas, que eu me encontro com prostitutas de estrada, e o segundo, então, é Ausência, onde eu me encontro com as mães encarceradas. O livro nasceu imediatamente depois, quer dizer, o projeto do livro, né, nasceu imediatamente depois que eu lancei Andorinhas, em 2011, quando eu fiquei pensando quais mulheres eu poderia me encontrar para dar seguimento a esse projeto de fazer uma trilogia. Então, eu me lembrei que a maioria das prostitutas, as mulheres que trabalham como prostitutas que eu me encontrei, falavam: eu sou prostituta, mas eu não sou criminosa, porque prostituição não é crime, né? E, de alguma forma, isso ficou guardado. E, quando eu lancei o livro, eu logo pensei: então, eu vou me encontrar com as mulheres que cometeram crimes, que estão encarceradas no sistema prisional, e buscar entender e desvelar as histórias dessas mulheres. Foram 4 anos tentando autorização para entrar no sistema prisional. É, diferente das Andorinhas, eu tinha uma instituição entre mim e essas mulheres, né? Então, eu tive que batalhar muito para conseguir entrar no sistema prisional. E, durante esses 4 anos, eu fui estudando, tentando, vendo tudo que era possível sobre encarceramento, enfim. Quando, então, eu consigo a autorização, e aí eu apresentei um projeto que chamou-se Projeto Travessia. A ideia desse projeto veio pelo fato de que, eu não sei se a maioria das pessoas sabem, mas as mulheres, quando são encarceradas, elas raramente recebem visitas. Isso acontece por 1000 motivos. O principal é que a sociedade não admite o erro à mulher, né? Então, ela é julgada pela sociedade imediatamente como culpada e por aí vai, né? A gente até sabe... pela família, né, Nana? Pois é, pela sociedade de um modo geral, né? Agora, a maioria dessas mulheres, Regina, são chefes de família. São chefes de família que já tiveram seus maridos ou mortos ou presos. E quando essas mulheres são presas, a família se destroça imediatamente. Então, às vezes, a família sequer tem dinheiro para visitar a mulher, né? Então, são vários motivos. A maioria é presa por tráfico de drogas, às vezes são presas em trânsito, a família nem sabe que ela foi presa. Às vezes, a própria mulher não quer que o filho ou a filha participe dessa situação, viva essa situação, se machuque mais ainda com essa situação. Então, são vários os motivos. Mas, sabendo disso, eu tive, então, a ideia de propor o Projeto Travessia. O Projeto Travessia, a ideia foi estabelecer uma correspondência fotográfica entre as mães e suas filhas e filhos fora da prisão. Então, para isso, a primeira coisa que eu fiz, depois de conversar com as mulheres, depois de explicar o projeto, depois de ver quem queria participar, foi levar papel para que elas pudessem escrever cartas para os filhos. Papel, caneta colorida. Fiz uma pastinha para cada mulher que estava participando do projeto, a fim de que elas pudessem, então, escrever cartas para seus filhos e filhas. Junto com isso, eu levei um fundo de céu. Eu fiz várias fotos de céu. E plotei, né? Fiz um fundo infinito de céu, levei para o pátio do presídio e fotografei as mães na frente desse fundo, para que, quando os filhos e filhas recebessem as fotos, vissem a mãe, vissem a mulher. E não... vissem a mãe fora daquele cenário da prisão, né? Exatamente. No fundo azul. Aí, depois, eu voltei ao presídio com essas fotos, quer dizer, no computador e uma impressora, para que as mães escolhessem as fotos que quisessem mandar para os filhos e filhas, imprimi as fotos na hora, pegamos a carta dessa mãe, colocamos no envelope para que eu pudesse postar junto com uma carta minha, pedindo autorização para ir à casa das famílias fotografar as filhas e filhos e levar essas fotos para a mãe. E daí se estabeleceu a correspondência fotográfica, né?
E aí, depois de feito o trabalho, das 16 mulheres que participaram do projeto, apenas 6 famílias autorizaram que eu fosse às suas casas. E aí, depois que eu fiz todo o trabalho, que eu fui às casas, que eu levei as cartas para as mães, quer dizer, as fotos para as mães, né? E se estabeleceu essa correspondência, eu comecei a pensar como é que eu ia, então, contar essas histórias, né? Quer dizer, como é que essas histórias seriam colocadas num livro, né? E aí eu me lembrei das arpineiras chilenas. Eu não sei nem por que eu me lembrei delas. Quer dizer, se a gente faz um retrospecto, né, a gente encontra ali um fio condutor, uma costura para essa lembrança, né? Mas eu me lembrei delas. As arpileiras chilenas, para quem não sabe, arpileira é uma técnica de bordado manual, onde mulheres, na época da ditadura chilena, contavam sobre as atrocidades da ditadura através de bordados e retalhos, né? Então, eu me lembrei desse trabalho que eu ganhei um catálogo de minha sogra em 2012, quando foi exposto no Museu da Verdade, em Brasília. E aí eu me lembrei desse trabalho e achei que seria uma boa forma de trazer essas histórias à tona, né? Então, eu entrei assim numa espécie de catarse, eu não sei bem, comecei a bordar várias peças que, na minha cabeça, eram peças de casa que eu pudesse estar presenteando, de alguma forma, essas mulheres. Mas também com uma ideia de que, eu acredito muito, de que Barthes fala isso, né? Tudo é um texto, né? A fotografia é um texto, né? Então era como se essas colchas, essas peças, fossem o texto que eu estava ali escrevendo através da fotografia, através dos retalhos, através dos bordados, que eram bordados de frases e de coisas que estavam escritas nas cartas das mulheres e dos filhos e filhas. E aí montei 7 peças e, para minha surpresa, né, essas peças acabaram virando uma exposição no Foto Rio 2017, no Centro Cultural Correios, que eu nunca podia imaginar, foi um presente do destino, né? Um trabalho. Eu vi essa exposição, essa exposição. Você não só viu como mediou um debate maravilhoso, né? Lá, que a gente promoveu, que foi inesquecível e foi fundamental para a carreira da exposição, Regina, saiba disso, não sei se eu te falei isso. A partir desse projeto, sim, a partir desses encontros, a exposição foi tomando um caminho maravilhoso. Eu acabei fazendo uma aula inaugural na Fiocruz, onde participou Marielle. Depois eu expus durante 6 meses na Fiocruz esse trabalho, onde participou da declaração da comemoração dos 70 anos da Declaração dos Direitos Humanos, e que foi inaugurada nada mais, nada menos por Michelle Bachelet, chilena, né? Quer dizer, esse trabalho é cheio de encontros maravilhosos. Eu estou falando rápido porque é tanta história para chegar no livro, né? Então, eu estou tentando ser rápida e tentando lembrar das coisas fundamentais para falar. Bom, depois da Fiocruz, eu então me recolhi. As peças que foram feitas para a exposição não cabiam dentro de um livro, né? E mesmo um livro, o Rogério sabe disso, né? É mais denso que uma exposição, você pode ir para outros lugares, né, Rogério? Assim, a gente pode mergulhar de outra forma, né? Então, o que eu fiz foi revisitar todo o material, esqueci a exposição, mas quis manter a linguagem da costura e do bordado, porque, enfim, foi o caminho que eu encontrei de expressar melhor esse trabalho, né? Um trabalho que
mostra relações absolutamente esgarçadas, rasgadas violentamente, vidas descosturadas mesmo. E eu não estou fazendo poesia, eu estou falando de verdade, né, o que a gente vê nessas histórias todas. Então, bom, revisitei todo o material, escutei tudo de novo, revi todas as fotografias e bordei 94 páginas do livro, que viraram as matrizes do livro. Vou mostrar aqui uma que é bem representativa. Só um segundinho, que eu fiquei nervosa agora. Então, eu bordei as páginas do livro, né? E depois fotografei essas páginas para que eu pudesse, então, colocar no livro, né? Das 94 páginas, não são todas que estão aqui no livro, mas porque o livro também traz textos de retalhos, que eu chamo de textos de retalhos, porque eu peguei as entrevistas e, enfim, tudo eu tenho gravado, a leitura das cartas que as mães fizeram para mim, fui pegando isso tudo e fui colocando como se eu costurasse esses encontros, né? O momento, a fala da mãe com a fala da cuidadora, com a fala da filha do filho, e fui criando um texto de retalhos e fui bordando esse encontro, né? E aí, então, o livro deu resultado a esse livro, e agora eu acho que eu consegui falar tudo, e agora eu... vamos continuar a conversa. Não, maravilha, e que projeto maravilhoso, todo mundo aqui falando, olha, a Terezinha dizendo parabéns pela escolha da entrevistada, quanta delicadeza, a Nelly dizendo participo do coletivo Mulherio das Letras, pensando aqui podemos criar o coletivo Mulheres Fotógrafas, a Sônia Mourão dizendo maravilha de projeto, realmente... e a Marisol dizendo sensibilidade, poucas palavras, nos toca tanto, gratidão pelo encontro e trabalho tão humano. E falando em humano, né, Rogério, vamos falar um pouco dessa fotografia humanista. Eu queria que você falasse, você estava conversando aqui sobre o livro da Nana antes, mas aí queria que você já emendasse no seu trabalho, falasse um pouco. O Rogério foi editor de fotografia do Jornal do Brasil, de 91 a 96, né, se eu não me engano, e ele também tem livros maravilhosos publicados, tem o Na Lona, que é de 2001, ele vai falar um pouquinho, Ninguém é de Ninguém, de 2015, e essa exposição agora, Onde Está o Sujeito, que ele também vai contar um pouco para a gente, mas eu já queria que você entrasse comentando aí a Nana e comentando essa questão da fotografia humanista. Tá. Bom, tentar tabelar a Nana dentro do ambiente aí da fotografia humanista, não é isso? Bom, eu acho que a busca pelo humano vem lá da antiga Grécia, passa pelo renascentismo e tal. Porém, no início do século XX, aparece um sujeito chamado Leo Heinz, que faz o primeiro trabalho assim de cunho humanista, com densidade. Ele era formado na Universidade de Columbia, era sociólogo, o nome dele era Leo Heinz, que ele... fotografa crianças em regime de exploração, no trabalho, enfim, né? Ele faz essa denúncia, né? E Leo Heinz entrou para a história como o fotógrafo que mudou a legislação americana em relação à exploração de menores em ambiente de trabalho, né? Então, quer dizer, eu estou colocando Leo Heinz porque ele não participa do boom da fotografia humanista, né? Mas ele teve esse pioneirismo aí, né?
meio descontextualizado, né, que é muito importante. Foi um ponto fora da curva, porque não havia circuito de fotografia humanista naquele momento. Né? Mas no pós-guerra, né, da Segunda Guerra Mundial, né, eu acho que a fotografia humanista veio muito forte, né, no ambiente da França. Né? A França tinha sido ocupada pelos alemães, né, pelo nazismo, naquele ambiente, e eu acho que a fotografia humanista ela vem assim, de uma demanda editorial no resgate da autoestima do povo francês. Né? Quer dizer, a fotografia humanista ela tem na América Latina, teve no México e tal, mas eu acho que ela tem o boom de mercado, né, e de circuito, eu digo assim, editorial, ocorre na França, né? É na França que a gente vem aí, surge o Robert Capa, Cartier-Bresson, né? Enfim, o Robert Doisneau, né? O Robert Doisneau é um caso típico, porque ele teve uma encomenda, se não me engano, da revista Life, né? Para fotografar a volta do. Enfim, do romantismo na França, né? Quer dizer, o povo estava voltando para a rua no pós-guerra, né? E queria recuperar, como eu falei, essa autoestima. E o Robert Doisneau fez um ensaio, né? De casais namorando na rua, passeando no metrô, na porta dos bares, né? Daí que surgiu aquela foto do Beijo do Hotel de Ville, que é uma foto que tem a maior edição de pôster no mundo, né? Você encontra em tudo, até papelaria na Europa, principalmente na França, né? E que também, que é sinal dos tempos, né? Acabou num baita processo de direito de imagem do casal que exigiu seus direitos, porque eles não participavam das vendas. Né? O Doisneau morreu, né? E a sua filha Francine, que eu tive o prazer de conhecer, pegou esse abacaxi, mas o processo já finalizou, ela fez um acordo de participação de, sei lá, 10% a 15%, mas foi um caso muito conhecido. Eu acho que a Regina vai se lembrar desse caso. Lembro. Você era editora do Caderno B e me pediu um artigo sobre isso, lembra? Lembro sim. Eu falei, olha, eu não tenho hábito de escrever, aquela coisa, para amanhã, eu falei, aí você me deu 3 dias, né? E aí Três longos dias, né? Eu fiz um artigo com muita dificuldade sobre o Doisneau, né? Sobre esse episódio da morte dele, do pôster, ele combinava com esse tipo de fotografia humanista, né? Foi a grande vítima da fotografia humanista francesa. Mas e você, Regina, o título não foi meu. Eu vi no dia seguinte que o título do artigo era O Estigma do Beijo. Né? Lembra disso? O título eu não lembro, não. Mas... O Estigma do Beijo. Né? E um ex-colega nosso, que era editor-chefe no Dia, comprou essa matéria, esse artigo, e como o Dia é popular... Ele me ligou e falou assim: eu sei que você não leu o Dia, né? Até li assim, para acompanhar, mas eu não tinha um hábito de ler o Dia. E ele disse assim: vai na banca, compra o Dia, que o seu artigo está lá no Dia. Aí Olha. Eu comprei o jornal e ele deu, como o jornal era popular, a manchete era Morreu o Rei do Pôster. Enfim, o que mostra bem, né, o que tipo de leitor cada jornal tem, né? Mas, enfim, muito bom. Voltando à fotografia humanista, né? Ela também foi muito impulsionada pelo jornalismo moderno, né? Porque no pós-guerra vêm as revistas de ilustração, né? Como a gente teve aqui o Cruzeiro, Manchete, enfim, que são cópias dessas revistas europeias, né? Aí o humanismo, a fotografia humanista vem muito forte. As pautas são todas nessa direção, porque surge aí, vem a Magno, a Gamar, a Cipá, que eram agências de fotógrafos. Isso. Que produziam pautas próprias e distribuíam mundialmente. Né?
Vocês têm uma ideia, nos anos 90, né? Você chegava a desembarcar no aeroporto de Paris, né? A gente via assim, 30, 40 motos de agências de fotografia que estavam retirando, não tinha como transmitir digitalmente, né? Tiravam os filmes, os sacos, para revelar, para distribuir. Né? O episódio maior nosso aqui teve a ver com o Baton Rouge, né? O que foi de remessa para lá de filmes do Baton Rouge, e me disseram que foi uma loucura, mas, enfim, nós éramos fornecedores também dessas revistas, os fotógrafos brasileiros, né? Principalmente os freelancers, eram fornecedores dessas revistas de ilustração, como tinha aqui, já citei, Cruzeiro e Manchete. Né? Bom, por imposição do mercado, dinâmica do mercado, né? Isso construiu muita riqueza, né? As agências ganhavam muito dinheiro com isso. Né? Para vocês terem uma ideia, uma página dupla no Parrimat, que era uma revista semanal, acho que ainda existe, né? Chegava no mínimo a $2.000. Né? Dependendo se fosse uma imagem dentro dessa pauta humanista mais contundente, chegava e não tinha valor, $5.000, $10.000. Um mercado muito poderoso, né? E que desenvolveu muitas pautas nesse sentido e também desenvolveu muito a profissão dos fotógrafos de ofício, né? Trabalhavam nesse campo do jornalismo. Né? Só que, ao longo do tempo, com essa dinâmica, seja em busca do dinheiro, as pautas foram ficando assim, digamos, um pouco mais superficial. Né? Eu acho que aí a gente começa a combinar com o humanismo do livro e da exposição da Nana. Né? As pautas mais superficiais, porque tinha que acompanhar o ponteirinho do relógio, tinha uma dinâmica rápida, você tinha que ganhar dinheiro, tinha que produzir dinheiro, enfim. Né? Então, as pautas eram mais superficiais, ou seja, muita matéria de denúncia, combinava muito com a questão, ainda combina com o jornalismo, porque eu acho que o jornalismo ele tem como função básica discutir a condição do homem no mundo. Né? Então, isso é básico. Né? Então, e essas pautas circulavam com muita frequência. Né? Quando eu falo da Nana, né, é porque o trabalho da Nana ela tem uma temporalidade diferente. Né? Não sei se a gente pode chamar isso de pós-humanismo da fotografia, porém, essa fase dessa intensidade desse mercado, né, ela foi quebrada exatamente quando os fotógrafos perdem a exclusividade do meio fotográfico, ou seja, a chegada do digital. Né? Isso é uma desvalorização, né? Porque eu me lembro que nos prêmios de imprensa do nosso jornalismo, né, se discutia muito criar a categoria repórter cidadão, né, porque muitas vezes uma pessoa na rua, como foi o caso do Genivaldo, que morreu dentro da câmara de gás do carro da polícia rodoviária em Sergipe, né, quer dizer, aquela imagem é da contundência, assim, aquilo é feita por uma pessoa que não é um profissional, né? Mas estava ali. Né? É muito comum hoje, às vezes vou à praia de manhã, vem uma discussão, alguém já liga logo um celular para filmar, porque né? Acho até que é uma maneira da sociedade se autorregular imageticamente, isso é importante. Né? Mas, Rogério, também muitas coisas que são denunciadas hoje por amadores, né? Não seriam descobertas e não seriam punidas, principalmente ações da polícia contra a população negra e pobre, se não fosse o celular, né? Com certeza. A importância do celular nesse processo é imensa, né? Você vê o abuso sexual da cliente lá, aquilo é, né, feito pelas enfermeiras, né? Então, isso não, é inquestionável, né? Essa importância aí ela é vital, né? E a gente também fica vendo que, através desse meio, a gente não... eu, pelo menos, não tinha ideia que a gente estava nesse nível de barbárie. Né? Quer dizer, então, o celular funciona muito para esse tipo de denúncia. Né?
Porém, voltando à Nana, né, o livro dela ele já tem dentro do dentro da fotografia humanista, ele já tem uma abrangência conceitual, né? Se a gente for falar de pós-humanismo na fotografia de rua, né? Na fotografia do espaço público, né? O que está acontecendo é que hoje esse período pós-efervescência da fotografia humanista, né? Midiático, né? Extremamente midiático, né? Ele traz uma fotografia que ela opera mais no campo da micropolítica, entendeu? Uhum. Que é uma fotografia de periferia, é uma fotografia que é engajada politicamente, é uma fotografia que tenta operar num circuito próprio, né? Pegando o livro da Nana ontem, dá para ver que todas as decisões editoriais do livro, né? Elas estão num contexto político do próprio tema, quer dizer, as mulheres que trabalharam no livro, quer dizer, eu digo as mulheres que fez o design, a editora, né, os curadores, né, você olha, todo aquele time ali, ele não está ali profissionalmente fazendo mais um livro, é um time que é um grupo que tem um engajamento, que tem uma afinidade com essa proposta editorial da Nana, né? Então, eu acho que após esse boom da fotografia humanista, que era dessa pressa, né, que acaba caindo numa visão de reportagem fotográfica assim, muito maniqueísta, né, porque não dá, e também é muito sensacionalista. Né, então, acho que com isso, né, a gente percebe, né, que hoje a fotografia humanista ela continua, né? Só que ela continua assim, sem a pressão da demanda editorial, porque esse mercado praticamente ele acabou, né? Então, é uma fotografia de resistência, não sei se eu estou exagerando, mas talvez seja a verdadeira fotografia humanista, né? Muito bem. Tem exceções, mas eu estou falando em linhas gerais, né? Então, tem isso, a quebra da exclusividade do meio, que passa por uma inversão de valores, né? Entra o digital, e hoje a gente... outra característica que eu percebi aqui, conhecendo um pouco a história da Nana, é interessante, porque a Nana ela é uma fotógrafa de estúdio. Né? Então, tem muito isso, né? Às vezes as pessoas têm uma visão preconceituosa, assim, não, ela é de estúdio, foi para a rua, não pode, tem que ser de rua, estúdio é de estúdio, né? Mas é interessante porque o cara que só está na rua, né? Que está o tempo todo vivendo com horário de fechamento, ou faz sempre uma pauta específica, só fotografa futebol, outro só fotografa economia, né? Ele acaba depois, ao longo de tempo, até por uma questão de não ter muitos problemas, né? Ele acaba tendo uma visão viciada do mundo, assim, do mundo que ele cobre, né? Porque a rotina leva a isso. Então, quando a Nana sai do estúdio, ela vai para a rua, né? Ela tem uma visão descontaminada, né? Do sujeito dela, entendeu? Então, ela vai para fotografar as presas, né? E ela faz uma comunicação, né, dessas mulheres famílias. Né? Dela, essa abrangência conceitual ela envolve conceitos contemporâneos, como alteridade, como multiculturalismo, a questão da fala e tal. E ela, vamos dizer assim, no jornalismo tradicional, né, na fotografia humanista tradicional, né, de imprensa, né, daria ali aspas para uma pessoa ali, para uma presa, né? Para um sistema carcerário. Né? Procuraria, talvez, um aspecto sensacionalista que cai no sofrimento, que gera emoção. Né? Ela não, ela entra bem regulada ali, ela está com boas intenções, então ela dá espaço, as presas falam. Né? Tem uma frase, Nana, que eu achei assim, demais, né? Que é uma frase da Tatiane Gomes, né? Que ela diz o seguinte,
sem data para não virar fachada. Fachada é uma coisa assim, né? É um título, né? Sem data. E também pode, cabe várias coisas fala, aí. Fala de novo, Rogério, porque deu um ruído. É uma fala da Tatiane, que é um personagem do livro, né? É, do sistema carcerário, né? E que no meio da história ela fala assim, ela solta essa frase, aspas aqui, né? Sem data para não virar passado. Né? Então, na verdade, Rogério, esta é o cabeçalho da carta que ela escreve para as filhas e filhos. É verdade. É maravilhoso e traz muitos significados. Muitas, né? Muito as cartas, várias formas. As muito cartas dessas mães, as cartas que foram trocadas, são o verdadeiro tesouro desse trabalho. Sim. Né? É, por isso, eu não sabia, quando eu comecei o trabalho, que isso ia acontecer, mas eu tive a ideia, na hora que eu recebi essas cartas das mães, de pedir autorização para fotografar as cartas e também pedir que elas lessem as cartas para mim poder gravar essa leitura de carta. Eu não sabia o que eu ia fazer com isso. Mas, naquele momento, como o Rogério falou, o nosso encontro era tão respeitoso e elas entenderam tanto o que estava acontecendo ali, as minhas intenções, né? Até fazendo um parêntese aqui, recentemente, numa conversa com alunos de jornalismo da professora Ana Lúcia Araújo, um menino me perguntou por que elas falam coisas para você que elas não falam para outras pessoas. E eu respondi para eles, porque eu não perguntei nada, porque eu abria o espaço para o que elas quisessem falar. Não interessava o que eu queria saber, interessava para mim, para o trabalho, para o projeto, era o que elas queriam falar. Né? Eu acho muito engraçado, assim, quando eu começo a fazer um retrospecto do trabalho, que quando eu lancei o Andorinhas, as pessoas e eu falava que era uma trilogia, né? Que era o primeiro trabalho de uma trilogia, as pessoas me perguntavam, e qual vai ser o segundo? Né? E aí eu falei, ah, eu estou pensando em me encontrar com mulheres em situação de cárcere e tal. Ah, vão mentir para você. Era só o que eu ouvi. Vão mentir para você. Eu falei, como assim vão mentir para mim? Entendeu? Então, as pessoas têm tanto preconceito arraigado na alma que elas sequer cogitam a possibilidade de escutar as pessoas. Né? Então, assim, isso é muito, muito a diretriz do meu trabalho, da minha fotografia hoje. Eu venho, inclusive, trazendo uma ideia que não é nova, mas vamos dizer que eu estou denominando de maneira nova, que é a fotografia de escuta, que é a fotografia humanista, que é a fotografia que tem que escutar antes de fotografar. Isso é fundamental. Por isso, eu acho que eu consegui... Eu tenho assim, vários princípios, como o Rogério bem falou, é tudo político mesmo. Sabe? Tudo é a fotografia de escuta é uma posição política. Claro. Né? Então, assim, cada pessoa que participou, que me ajudou a construir esse livro, cada coisa que foi feita, cada bordado, cada ponto tem um sentido, tem um cuidado e tem, sobretudo, respeito e sinceridade. Né? Então, é isso. Então, muito bem, é isso mesmo. E o Rogério, você está dando essa aula maravilhosa aqui para a gente. Mas vamos falar um pouquinho também do teu trabalho. Sim. Você quer falar da exposição, explicar um pouco a exposição? E depois, você se encaixa
na fotografia humanista, nesse espaço? Desde sempre, né? Desde sempre. Desde sempre. Eu sei. A minha geração é muito. É verdade. Resultado disso, né? Né? Enfim. Exposição, não é isso? A exposição, ela é uma exposição que, como a Regina já falou, vai até 14 de agosto agora, e ela só de 11 da manhã às 17 horas, menos, exceto segunda-feira. Bom, No Centro é uma Cultural da exposição Justiça Federal, federal, no aqui na Rio. Metrô Cinelândia, né? É uma exposição que ocupa 9 salas do Centro Grande. Cultural. É uma exposição grande, que foi possível graças a vários apoios, né? E ela tem uma, quer dizer, vamos falar do conceito da exposição. Na verdade, essa exposição é uma sugestão, demanda do Evandro Salles, que é o atual curador-chefe, né? Que começou a frequentar o meu estúdio na Glória e querendo ver coisas. Tudo que eu mostrava para ele, acho que o fotógrafo, o artista, quer sempre mostrar a última coisa que foi feita, né? E eu estava imerso em vários trabalhos que se relacionavam com a pandemia, né? Porque tive de Covid, fiquei em casa muito tempo e comecei a fotografar coisas dentro de casa, né? Como, por exemplo, eu criei uma série de fotos de sabonete, né? Que se chama Febolitos, que são os sabonetes da marca Febo que eu usava aqui, né? E como na pandemia os banhos são mais lentos, né? Não tem nada para fazer, né? Sentava ali 2 horas, aí saía, comia e o banho era lento, via um pouco televisão, voltava a ler, né? Dava uns telefonemas, enfim, né? Fazia comida, né? Combinei com a Maíra, minha mulher, eu sempre fui responsável pela boa parte da faxina e por lavar toda a pia da cozinha, né? Os pratos, enfim. E eu já estava me especializando nos detergentes, sabe? Framboesa, várias marcas, eu já comecei a comprar, não, eu quero limão, né? Eu quero rosa de não sei o quê, eu já estava assim, meio dando uma codificada em todos os objetos de consumo da casa, né? Foi aí que eu cheguei no Febolitos, né? E eu percebi que quando o sabonete estava no final, né? Pelo tipo de dosagem de glicerina, porque você começa a pesquisar, né? Enfim, ele tem uma transparência maior do que os outros sabonetes, né? E aquela transparência, a Nana vai concordar, para fotografia ela é interessante, é translúcido, enfim, né? E toda transparência, né, Nana? Precisa de um contraluz para aparecer e a transparência, enfim. Eu comecei a fazer um estudo de casa ali dos sabonetes, comecei a colecionar sobras de sabonete, né? E comecei a fotografar. Eu também estava sem câmera em casa, eu não queria ir na Glória pegar. Então, comecei a fotografar. O trabalho todo é com celular, né? Eu comecei a usar celular e o fundo da foto. Só um minutinho. Pode pegar aquela publicação que tem os Febolitos para mostrar? Pegar uma ilustração aqui, talvez, né? Estou falando muito sabonete. Aí eu usei um fundo de case, de mala, de fotografia, aquela espuma preta, né? Que tem aqueles espaços para você colocar equipamento, e eu usei aquilo como fundo. Fotografava na janela de celular. Então, como todo o trabalho assim, com tempo maior, né? Tem trabalhos que você resolve ali, como no fotoanálise, você resolve ali na hora. Pá, fez, está ótimo, né? Como trabalho
de fôlego, assim, eu comecei a. Aí eu entrei num processo de compulsão, né? Comecei a comprar sabonete para caramba, eu já não estava. Além do banho, eu ficava esfregando sabonete para desbastar, para ter a transparência, né? Aí virou um ateliê de sabonetes aqui no banheiro. Aí começou a incomodar, eu fui para o banheiro da frente, mantei meu ateliê no banheiro da frente. E aí sai esse trabalho, né? E era esse trabalho que eu queria expor, que era um trabalho novo. Eu tinha também, quando eu comecei a sair na rua, às 6 horas da manhã, as pessoas começaram a sair, as praias vazias, eu comecei a perceber que os burrinhos sem rabo, né, eles também estavam nas calçadas, mas não descarregavam. Burrinho sem rabo é o carrinho de mão que carrega as cadeiras de praia e os guarda-sóis, né? Então, descobri que eles não... não... Tá lá na sala, na curva do banheiro ali, na revista. Deve estar no banheiro, né? É, tá. Bateria no banheiro, ainda tem umas sobras lá. Mas, enfim, aí eu percebi que os burrinhos sem rabo estavam se posicionando na praia, mas eles não descarregavam. Aí eu fui conversar com eles, né? E eles todos me disseram assim: não, a gente está aqui para marcar território, para, entendeu? A gente tem o alvará, mas o alvará não define muito o local, eu sempre trabalhei aqui para marcar território. Então, e eles continuavam indo, eu continuei fotografando, né? Eu até selecionei fazer os burrinhos sem rabos com a cobertura de plástico azul, porque o azul combinava com céu, mar e tal. E aí, obrigado. Fotografei também uma série azul dos burrinhos sem rabo, né? Chamo de encoberto, porque está tudo coberto e não dá para ver mercadoria. E também aquela manifestação, aquele posicionamento dos meninos ali, era no sentido de chamar a atenção dos governantes diante da curva já baixa do Covid, né? Para ver se liberava um pouco, né? Eles estavam muito tempo sem trabalhar, né? Deixa eu mostrar aqui o Cebolitos, é isso. Tem uma publicação aqui. Opa! Isso. Um pouquinho para cima. Porque está ótimo. É, isso, isso. Isso, agora está ótimo. Esses são os sabonetes. Esses são os sabonetes. Parecem umas pedras preciosas, né? Aqui. Tá vendo? Parece mesmo pedra preciosa. É. As crianças lá na exposição adoram. Né? É. Porque, e a fotografia ela tem os truques, né? Quando você fotografa um objeto e você altera a escala, né? Fotografa um rosto, aí põe uma escala gigante, um rosto grande, chama atenção. Você faz um sabonete pequeno, como está lá na exposição, com 2,5 metros, 3 metros, né, que é tudo projetado, então causa um estranhamento e as crianças ficam excitadas, pensam que são pedras preciosas, porque também tem uns quadrinhos pequenos que ficam numa vitrine. E aí, quando elas vão ler o texto, alguém diz que são sabonetes, elas ficam assim, eletrizadas, né? É muito interessante a reação das crianças. Mas, enfim, a exposição tem isso, tem os burrinhos sem rabo, tem um trabalho que eu comecei a fazer um pouquinho antes da pandemia, que é o Exaustão, né? Que eu falo desse... através de metáforas, eu falo desse momento horroroso que a gente está vivendo, aí, nesse momento social e político desastroso, né? Enfim. Desastroso. Então, esse trabalho, eu usei os exaustores do Shopping Leblon para falar da exaustão. São exaustores que ficam na cobertura do estacionamento. Interessante, né? Muito interessante. Mas estava falando do Evandro, eu queria mostrar isso, né? Quando o Evandro foi mais 8 vezes lá no meu estúdio. E aí eu comecei a perceber que ele estava querendo ver outras coisas, mas eu não queria mostrar, né? Porque eu estava pronto ali para... As coisas novas. A produção ali, eu estava pronto para passá-lo duas. Para mim estava tranquilo, né? Até que ele viu umas coisas assim nas salas, né?
eu não posso chamar o meu estúdio de reserva técnica, é depósito mesmo. Eu vou entulhando lá, depois eu arrumo diferente e tal. E ele começou a abrir porta, deixa eu ver isso, deixa eu ver aquilo, não sei o que e tal. Foi avançando, né? Eu resisti um pouco, a Maíra ficou do lado dele, que trabalha comigo, né? A gente divide lá o estúdio, né? E aí eu comecei a achar que tinha que ceder um pouco. Bom, até que ele volta pela penúltima vez, ele volta como assistente, aí já comecei a ver o que ia acontecer. Vem um assistente, vem dois estagiários de história da arte com ele, né? Anotando já, com mapa, né? E eu perguntei a Maria, assistente dele, falei assim, esse é o mapa da exposição? Ela falou, mas a gente não decidiu nada. Eu falei, qual é a sala? Aí ela mostra o mapa para mim e fala, todas as salas. O que é isso? Todas as salas? O que eu vou fazer? Acaba que foi uma reunião do seu trabalho todo de fotógrafo, da sua trajetória. É, mas não dá para a gente dizer que é uma retrospectiva. Pode até ser, mas ela não tem uma, o que é fundamental numa retrospectiva, que rege uma retrospectiva, né? É a edição cronológica, né? É mais ou menos como aquela edição de retrospectiva de final do ano que a gente fazia, né? Todo ano, assim, os fatos passados, enfim. Essa não, ela tem uma edição psicológica, né? Ela tabela de outra forma, ela não tem essa questão cronológica, né? Mas isso tem a ver com o momento, né, Rogério? Porque a pandemia ela suspendeu o tempo de alguma forma, né? Então, a sua exposição não ter uma ordem cronológica conversa totalmente com a sensação que o tempo tomou para a gente, né? Exato, exato. É. Nós entramos em outro tempo. Eu gosto de trabalhar com ordem cronológica em espaços expositivos, não gosto. Mas, enfim, você está certa, né? Combina com esse aspecto também. Mas aí foi feito assim, teve trabalhos assim, que eu costumo chamar trabalhos de resposta rápida, porque na semana para inaugurar, a gente resolveu fazer uma instalação do Reginaldo lá dentro do carro da Polícia Rodoviária Federal de Sergipe. Aliás, não é Reginaldo, desculpa, é Genivaldo. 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 Reginaldo é um ex-assistente meu. Né? Então, a gente se propôs, né? Eu tinha umas frases que falavam sobre esquizofrenia, né? Da doutora Anise, que eu tinha participado da exposição da doutora Anise no CCBB, e para fazer o trabalho, eu descobri que era uma grande frasista, né? Então tinha uma coleção de mais de 200 frases dela. Aí usei uma frase e nossa heroína da coloquei as imagens de vídeo, né? Oi? Ela foi nossa heroína da pátria, né? Bom, aí tem esse trabalho que a gente chama de resposta rápida, você em cima da hora. Sim, com certeza, é verdade. Então, tem esses aspectos assim, de última hora. Também, de última hora, o Evandro falou assim, por que você não coloca o jornalístico? Né? E eu tinha separado já, estava transferindo para o Instituto Moreira Salles, parte da parte não, esse tempo histórico da anistia até a direta já, que foi um tempo que nós trabalhamos no jornal, né? É um tempo que eu me orgulho muito de ter vivido como jornalista. Então, já tinha isso organizado. Falei, não, tem que botar um jornalístico aí para projeção de fotos. Tá? Isso foi assim, de última hora. Falei, só se colocar anistia e direta já. Né? Boa. Sequência. Aí ele, não, quero mais. Aí eu pedi ajuda à Maíra, ela arrumou um tempinho e fez um mergulho ali no arquivo, assim, de retratos de cultura e algumas coisas, ficou uma coisa assim meio picadinha, mas tem consistência, porque é um slideshow assim, bem planejado e tal, assim, do ponto de vista gráfico. E aí tem de tudo, quer dizer, na verdade a exposição não tem de tudo, porque a gente resolveu, para não virar bagunça, falar do Rio de Janeiro, a partir do Rio de Janeiro, né?
Então, a fotografia urbana do Rio de Janeiro. Só que, nesse contexto do Covid, tem um cruzamento aí entre uma fotografia humanista, podemos chamar assim, de rua, né? De uma fotografia bem explícita, né? Tipo caçador de imagens na rua, coisas que eu gosto de fazer, né? Eu gosto muito de trabalhar assim como paparazzi dos anônimos, né? Sai fotografando, não gosto de pedir autorização, às vezes tem que pedir, eu peço, mas enfim, gosto de surpreender, né? Tem isso na... Sou formado nas divisões de base do jornalismo, então essa coisa ficou e eu gosto de vez em quando sair por aí, me sinto muito bem nessa função. Bom, esse cruzamento de uma fotografia explícita, né? Momento decisivo, né? Uma crônica de atos e costumes da cidade, com esse cruzamento com uma fotografia mais simbólica, né? Uma fotografia mais metafórica, né? Eu acho que, de qualquer forma, combina com a minha história, né? Essa é a exposição. Olha só, Rogério, o pessoal aqui gostando das suas... Ah, a Josi falando, Rogério tem voz suave e acalma. A gente está precisando ser acalmado nesses últimos tempos, né? E Rogério, mesmo dando aula, ele acalma a gente. Olha só, eu falei que não ia dar tempo de falar tudo. A gente tem 3 minutos só. Não falamos nem dos livros ainda do Rogério, mas acho que foi ótima a nossa conversa. Vocês vão ter que voltar aqui mais uma vez para a gente conversar mais. E falando de fotografia, não sei se vocês acham humanista ou o quê, hoje inaugura a exposição do Sebastião Salgado, da Amazônia, sim, né? Sim, aqui no Rio, no Museu do Amanhã. Amanhã, então, inaugura amanhã, abre amanhã. Hoje é a inauguração para convidados, então amanhã que abre para o público. Isso. E, enfim, sempre é um grande evento, né? Para a gente da fotografia. Claro. Não sei se um grande humanista. Um grande humanista. Isso que eu queria saber de vocês, o que vocês acham das fotos do Sebastião. Que é isso, né? Ele percorreu o mundo mostrando isso que você falou, né, Rogério? Que é o que te interessa na fotografia, é o ser humano, é a modificação. Não me lembro que frase que você usou, que eu achei muito legal. Não sei se foi a transformação do homem, não me lembro, mas é o homem, né? Então, queria agradecer muitíssimo. A gente tem, assim, 1 minuto, se cada um quiser falar, 30 segundos cada um pouquinho para a gente concluir aqui e se despedir. Então, eu vou me despedir, agradecer mais uma vez por poder compartilhar o trabalho e as ideias e estar aqui junto com o Rogério e com vocês, sempre aprendendo muito, e declarar meu voto, Lula lá, 2022, estamos juntos. Vamos chegar lá, né, Rogério? Ótimo. Bom, obrigado aí, beijo para vocês. É assim, primeiro turno, hein? Primeiro turno, gente. É que a gente aqui a Josi Gomes já está dizendo, voltem sempre. Então, já vamos marcar uma volta para a gente continuar essa conversa, que tem muita coisa ainda para falar. Muito obrigada, Rogério. Muito obrigada, Nana. Faltou você dizer onde encontra o seu livro. O meu livro está nas livrarias, nos sites todos e também no meu Instagram. Se quiser comprar direto comigo, é só mandar uma mensagem no direto. Nana Moraes, _ fotografia. Mas está aí, está no mundo. Ótimo. E visitem a exposição do Rogério na Cinelândia, no Por Centro favor. Cultural, no Centro Cultural da Justiça Federal. E tem os livros que a gente vai falar da próxima, né, Rogério? Livros maravilhosos Isso. também do Rogério. Gente, um beijo grande. Muito obrigada. Obrigada a todos que acompanharam. Renato Maier também está aqui. Vários amigos acompanharam aqui a gente também. Um beijo, até a próxima, hein? Até. Tchau. Wow.